Alô, sejam bem-vindos ao Vlogmas dia 9. Cheguei agora a casa, são 2, já tive escola. Basicamente, eu já almocei literalmente para comprar comida, tipo, almocei um bocado com uma amiga porque eu estava a morrer de fome e pronto, foi isso que aconteceu, que ocorreu. Eu acho que o melhor supermercado para comprar comida veggie, quando vocês estão tipo assim, com pressa, é mesmo o Lidl. Lidl tem a melhor comida veggie. Basicamente tenho agora, diria editar o vlog mesmo para sair hoje. E eu estou mesmo excited para editar este vlog, mas para acabar de editar e publicar, porque está mesmo lindo, está mesmo lindo. E acho que está a ser tipo dos meus favoritos, estar a ver as coisas, estou-me a rir imenso. E mesmo em termos de conteúdo, de tirar as fotos e assim, acho que está mesmo giro. Portanto, vou editar isso. Pequena interrupção na edição deste vlogmas porque chegou agora uma encomenda cá à casa da Silky Silky, que é uma marca que eu mal posso esperar para experimentar. Eu ainda não abri isto, portanto temos aqui mais um unboxing. Portanto, como podem ver, a caixa é lindona. Isto aqui é uma ótima sugestão de prenda de Natal. Quem me dera que alguém me oferecesse uma coisa desta marca. Os produtos desta marca são 100% de seda, ou seja, são perfeitinhos para o vosso cabelo e para a vossa pele, para quem tem acne. Olhem, se vocês puderem pedir no Natal uma fronha de seda, a Silky Silky tem, eu recomendo imenso, vivamente, é das melhores coisas que vocês podem fazer. Eu acho que aqui tenho um pijama e aquelas coisas para meter nos olhos. Eu não sei quanto a vocês, mas eu não consigo dormir com luz, tipo, estão a ver a minha porta, se alguém ligar a luz do corredor, eu consigo ver na minha cama e é horrível. Eu não consigo dormir com luz, faz-me imensa confusão, portanto, para mim é algo essencial. E como eu sei que isto aqui é de seda, não tenho de me preocupar se me vai causar borbulhas ou assim, porque não vai, porque o tecido é mesmo bom. Pronto, olha, eu agora vou abrir. Como é que eu vou abrir isto? Opa, estão a ver, isto é uma prenda de Natal mesmo fixe, isto já vem numa caixa super lindona. Ok, o que é que temos aqui? Temos... The sunshine smells upon the winter days of my heart, never doubting of its spring flowers. Oh, temos tipo um cartãozinho super fofo. Pronto, depois temos aqui um certificado a dizer pronto, que isto é um vestuário de noite com qualidade mesmo boa. Eu não estou habituada a estas coisas, malta. É pá. Se vocês quiserem oferecer a alguém uma prenda mesmo chique, this is it. Ok, temos aqui, opa, estão aqui as coisas, ok, estão a sentir, que fixe, ok, uau, ok, está aqui a eye mask, pronto, elas são mesmo grandes, é o normal, que fixe, a qualidade disto é só incrível, pronto, isto eu tenho de lavar e tal, oh, olha, isto é mesmo bacana porque dá para ajustarem a vossa cara e tudo, ótimo. Pronto, estão a ver 100% silk, que é seda, e dá mesmo para vocês verem que é seda, tipo, até no vídeo, a qualidade é mesmo fixe. Ok, vou meter isto, e vocês não vão julgar, ok? Não vão julgar. Malta, isto é bué chique! Esperem, vou tirar uma foto, que é para depois ver. Depois, temos um pijama! É mesmo lindo! Opa, ele é de verão, mas eu vou experimentar para vocês verem. Ah, oh, que lindo! Ei, a qualidade é mesmo fixe. Uau! Olhem que fofo! Opa, que amoroso! Pronto, são assim estes calções. E, oh, o top tem um corte mesmo lindo. Ah, que fixe! Pronto, e depois é este top, mesmo lindão. E uma coisa que eu vi, foi a primeira coisa que eu reparei aqui agora, é o facto de ter alças ajustáveis. Eu não sei quanto a vocês, mas para mim usar este tipo de tops com alças é um horror, porque as alças estão constantemente a cair, então eu deixei de os comprar, mas este tem alças ajustáveis e a qualidade é só incrível. Uau! E olhem o corte disto. Estão a perceber? É mesmo lindão. Vou ligar o aquecedor e vou experimentar isto. Eu quero mesmo experimentar, quero mesmo sentir-me chique. Já experimentei o pijama e olhem, é mesmo girly girl. Tenho ali a minha longchamp.
ignorem, né? Mas estão a ver, tipo, a cor dele e tudo é mesmo lindinha. E depois ele aqui tem um laço. Oh pá, estão-me a passar. É mesmo girly girl and I love it. I love it. O corte dele é mesmo lindão. Ah, e eu tenho um código de desconto. Malta, eu tenho um código de desconto. Usei o código de desconto que eu vou deixar aí. E yeah, pronto, é isto. Espero que tenham gostado deste try on haul. Bem, estou neste momento 4h40 da tarde e às 5h10 o meu pai vem buscar-me para eu ir ao CTT enviar encomendas. Portanto, estou agora aqui a colar as moradas. E uma coisa que eu faço é reutilizar tipo caixas, por exemplo, isto aqui foi uma coisa que foi da Staples. E pronto, agora vou enviar outra vez. Vocês têm é de ter cuidado, tipo, para riscarem os códigos de barras, porque pode dar algum problema. Já são 6 da tarde, já é de noite, como podem ver. It's night time. Ai, cruz credo, agora assustei-me a ouvir um barulho. Pensava que estava alguém na janela que me ia raptar. Vou buscar um saco de lixo, porque quero deitar um monte de coisas fora. Portanto, enquanto o vídeo está a esgotar, it's deitar coisas fora time. Let's go. Ok, estou aqui sentada no chão, já estou a deitar coisas fora. E pá, uma cena que eu não sei se deito fora ou não, é tipo testes. Por exemplo, eu tive 17 neste teste de geografia. Será que devia mantê-lo? Tipo, só para recordação. Eu não sei. Ai, é que isto tem muitos papéis. Isto dá-me ansiedade. Eu vou perder o meu telemóvel no meu quarto. Tipo, eu não percebo. Eu não percebo.